gente vem fazendo rodízio aqui dos nossos atletas também, quem vem entrando, vem entrando muito bem, né? Esse é o momento, como o Campeonato Paulista é um campeonato longo, acaba tendo mais espaço para todo mundo jogar. Acho que o Campeonato Paulista, querendo ou não, é muito importante, até para rodar o elenco, quem não está tendo muita oportunidade de conseguir mostrar esse futebol, mostrar porque que está representando esse clube enorme aqui. E eles estão demonstrando em campo, estão entrando, fazendo gol, participando de gols. E eu acho que é isso, desse jeito o grupo fica muito mais unido e muito mais forte. Em relação também a essa viagem, a gente usa esse jogo aí como uma preparação também para esse torneio que a gente vai ter fora na Suíça, né? Então é momento de organização, de consertar alguns detalhes para que a gente possa para lá e fazer um grande torneio também. Eu acho que é uma experiência nova, muito boa. Muitos aqui ainda não teve essa experiência internacional europeia. E eu acho que é aproveitar a oportunidade, a gente vai jogar contra times europeus muito fortes e também querendo ou não é uma chance pra gente mostrar nosso futebol lá fora. E é isso, representar muito bem esse clube lá fora.